galera, mais um vídeo. Trick Crusty, não sei mais falar. A gente vai na fase. A gente tá nessa fase. Oi, o que tá acontecendo? Tá tudo tóxico. Eu vou morrer. Ativo. Morri. Que faz? Passa. Tá, esse não pode. Se eu encostar aqui, eu morro. Agora não pode apertar nenhuma mais. Tentar essa. Ah, deixa eu pegar os morceguinhos aqui. Eu quero pegar os morceguinhos. Aqueles morceguinhos chatos. Aqui, ó, um. E aqui, outro. Esse é o trollador, esse também. E agora esse e esse. Não, deixa eu pular. Agora eu vou no skip level e pronto. Eu não vou. Só deixa eu ver uma coisa. Pronto, eu já vi. Agora. É porque, galera. Olha, eu tinha que arrastar o dedo. Arrastar o dedo. Que eu não contasse. Eu não ia saber. Mas, galera, eu só ia ver que a minha prima chegou. Porque depois a minha prima vai chegar. Só que eu não vou gravar ela aqui. Eu não vou. Porque a mãe dela não gosta que grava ela. Então vai ser complicado. Tem que pegar a chave, mas como? Olha! Não. Encontre... Pegue a chave. Como é que eu vou pegar? Deixa eu pedir uma dica aqui. Tá. Tá falando que tem... Que você tem que procurar a chave invisível. Invisível. Então bora procurar. O que é isso? Ah, é a chave invisível. Invisível. Só falo chave invisível agora. Galera, desculpa o barulho aí. Porque... É... Eu não vou poder falar. Mais de 30 milhões de crianças já Eu vou botar o fone. Galera, eu tinha... Peraí. O volume...
Thank you.